Ok, dando continuidade à programação, hoje e amanhã foi bastante corrida, né, Vanessa? Hoje nós tivemos a visita dos alunos de 3, 4, alguns maiores da Escola Adventista. Sábado agora será o dia do jornalista. E a Escola Adventista desenvolveu um projeto muito interessante, está percorrendo todas as empresas que trabalham com comunicação na cidade para nos homenagear. E hoje pela manhã foi a vez aqui da TV Alamanda. Olha, foi algo emocionante. A nossa equipe se emocionou e muito. Quero agradecer já no começo da programação a todos os alunos, os pais, professores e diretores do Colégio Adventista. Daqui a pouco nós vamos acompanhar, inclusive, este momento que foi muito lindo. Todos nós aqui adoramos e eu já quero, no começo do programa, mandar um abraço ao Messias. É esse o nome dele? Porque tinha muitas crianças aqui, todas falando ao mesmo tempo, e eu acabei esquecendo o nome de um deles, que é super fã nosso. É Messias, sim, Messias Ribeiro. Obrigado pelo seu carinho, viu? Não sei se ele já chegou neste momento em casa, por via das dúvidas, daqui a pouco a gente repete o abraço. Abraço esse que vai para você de casa, todos os dias, liga o seu televisor neste momento aqui na TV Alamanda para acompanhar as nossas informações desde logo cedo. Para você que ligou a TV de 6 às 7 da manhã e está acompanhando você na TV na reprise, fica aqui os nossos agradecimentos. Para você que está desde as 11 horas da manhã nos acompanhando ao vivo, já viu o Gomes Júnior, já inclusive fizeram aí a associação da imagem do Gomes Júnior com o Bartram, eu acho que é esse o nome lá dos Minions 3. Também do Harold Wallowitz, lá do Big Bang, a teoria. Hoje pegaram no pé do Gomes Júnior, frente ao Hora Livre. E agora eu, Eduardo Alcântara, junto da nossa equipe, trazendo no Você na TV. Olha aí, para vocês que perderam o programa Hora Livre, compararam o Gomes Júnior ao Bartram, acho que é esse o nome dele. Personagem do desenho Minions 3. É muito parecido, viu, Melk? Se você não tivesse tirado o bigode. E também com o Howard, o Wallowitz, a teoria, por causa daquela camisa que usa embaixo da outra. É, só que nos Estados Unidos, Canadá, a temperatura vai abaixo de zero. Faz frio, né? Diferente aqui em Ji-Paraná, que a temperatura vai a 40, 50 graus. Ok, o pessoal não perdoa, né? E eu já quero também me desculpar aqui, me defender. Não sou eu o culpado do cabelo do Gomes Júnior tá esse fuá todo, não. É? A Escola de Cabeleireiros Mona Lisa, toda segunda, quarta e sexta, período de manhã, tarde e noite, corta gratuitamente cabelos e também trabalha com química, com tintura. Então, se você quiser, Gomes Júnior, semana que vem, hoje é quinta, não dá mais tempo, é só dar uma passada lá. Agora, se você tiver coragem, eu trouxe a maquininha. Eu corto e corto ao vivo o seu cabelo. Hã? Bora? Bora? Topa? Bora. Mas aí, como que você quer? Só vai baixar os lados? Mas você tem que dar uma parada em cima também, tá muito grande. Em cima você apara depois? Não quer passar logo a zero em todo o cabelo, não? Ah, você ficaria legal, não? De cabelo baixinho? Se você quiser, a gente faz agora. Vamos fazer o seguinte, lançar um desafio para você de casa. Topa esse desafio, Gomes Júnior? O resultado você vai ter que fazer. E aí? Não. Eu vou fazer um desafio aqui. Você de casa vai me ajudar. É? Você de casa vai escolher o corte que eu vou fazer no Gomes Júnior, aqui ao vivo. Se você tiver dó dele, peninha, eu só vou dar tipo um degradê. Só vou baixar os lados. Caso contrário, se você de casa, não que eu esteja influenciando o seu voto, longe disso, aí a gente passa a máquina 2 ou a máquina 1 em tudo. E aí, topa o desafio ou não topa, Gomes Júnior? Não, topa ou não topa? É, a voz do povo é a voz de Deus. Hã? Não, é sim ou é não? Não, ah, sabia que ele era ia amarelar? Tá bom, né? Quem sabe uma outra vez ele... Ó, já começaram a chegar aqui as votações. A Jô, deixa eu ver o que ela fala. Tô te acompanhando todos os dias. Obrigado pelo carinho, viu, Jô? E olha só. O pessoal falando aqui. Eduardo, eu voto pra raspar o cabelo dele. Topa ou não topa? Não, topo nada.
Ah, o Gomes Júnior arregou, Gomes Júnior arregou. Olha, o pessoal querendo saber com relação à Expogipa, se vai ter ou não vai ter. Olha, a nossa equipe já entrou em contato com a Associação Rural de Rondônia, que organiza a Expogipa, né, aqui na nossa cidade. E se fosse hoje a data para começar a Expogipa, não haveria. Eles estão tentando ainda, de alguma forma, organizar a festa para esse ano. Mas como veio uma sucessiva, né? Veio uma sucessão de prejuízos nos últimos anos, esse ano é quase que 100% de chance de não acontecer. Nós estamos acompanhando e vamos trazer para vocês todas as informações. Olha, gente, nesta quinta-feira, dia 5 de abril, para quem nos acompanha ao vivo, ou nesta sexta-feira, para quem nos vê na reprise, nós teremos as seguintes informações. Obras do anel viário estão paralisadas desde dezembro. Aumenta a adesão de professores na greve do Estado, garante o Sintero. Inaugurado o Centro Especializado em Reabilitação aqui em Paraná. O Confúcio Moura já entregou o pedido de renúncia na Assembleia Legislativa. Nós vamos trazer essa matéria especial da Igreja Adventista e também uma senhora que é aposentada, já teve problemas neurológicos, ela vem a público pedir a solidariedade porque ela quer fazer uma cirurgia para reconstruir o corpo. Ela pesava mais de 150 quilos, emagreceu drasticamente e ficou muita sobra de pele. E aí ela pretende fazer a cirurgia para poder retirar essa pele. Daqui a pouco a gente traz todas essas informações. Mas antes eu quero que você ajude a gente a fazer o programa. O nosso programa é pautado na sua interação, que pode ser através de Torpedo ou WhatsApp. O contato 9291-7525, 9291-7525 está na tela. Vai participando, daqui a pouco eu leio os primeiros recados. Quero falar já no começo da programação. Daqui a pouco nós temos reportagem sobre o restaurante Nova Califórnia. Nós aqui da Emissoras almoçamos, né, tudo que é preparado com muito carinho lá na Nova Califórnia. Você pode pedir um marmitex aí na sua casa, é muito barato, somente R$10, não cobra taxa de entrega para o segundo distrito. No primeiro distrito cobra, mas é bem pequenininha, viu? Agora, o legal é você ir até a Nova Califórnia, um ambiente muito agradável. Com R$20 você come à vontade, tem direito à sobremesa. Lembrando que a Nova Califórnia diesel. E outra coisa, é aberto de domingo a domingo, viu? Domingo a domingo. Ou seja, peça no 3422-5287, 9248-1800 ou vá pessoalmente, fica na rua Tenente Antônio João, ao lado da Casa Aparecida, no bairro Vila Jotão. Sucesso, amigos da Nova Califórnia. Olha, o nosso município inaugurou o Centro Especializado em Reabilitação Humana, porque são vários os tipos de reabilitação que serão oferecidos lá. Para aquela pessoa que se envolve em algum acidente, para aquela pessoa que de repente está com algum problema na fala, na escuta, no enxergar. E a nossa equipe fez parte deste momento feliz aqui para a nossa população. Célio Neri. A Secretaria Municipal de Saúde de Ji-Paraná inaugurou na manhã desta quarta-feira o Centro Especializado em Reabilitação. O centro será o primeiro em Rondônia e oferecerá serviços especializados em fisioterapia, terapia ocupacional, fonoaudiologia, enfermagem, psicologia, nutrição, serviço social, além de atendimento com ortopedistas, visando o tratamento de pacientes com deficiência física, motora, auditiva e intelectual. Veio da ação do trabalho do Renato Fulverk. Ele foi a Brasília, conseguiu esse recurso com o Ministério da Saúde, alguns não acreditavam nisso, conseguiu os recursos para os equipamentos. Tivemos uma contrapartida bastante importante da prefeitura, mais de R$900 mil, para poder chegar nesse ponto desse prédio maravilhoso, espetacular, que é uma referência para toda a região norte e poucos municípios da região sul-sudeste têm uma estrutura como essa. Então nós estamos muito felizes, porque é um centro que vai atender especialmente as pessoas mais carentes, aqueles que não têm condição de ir para outro local, outra região, que não têm condição de ir para outra capital. E terão todo esse atendimento aqui no município de Paraná, Sérgio. Sem dúvida, é um prédio maior, com uma infraestrutura excelente, muito boa, moderna, preparada.
para atender a população ainda melhor. É um serviço que já vinha sendo executado em outro local e que a equipe migrou para cá. A equipe aqui será ainda maior e o local, sem dúvida nenhuma, oferecerá a capacidade de se oferecer uma maior quantidade de atendimentos com uma qualidade muito maior. O investimento é de R$ 4.667.435,04, recursos do governo federal por meio do Ministério da Saúde, com a contrapartida de R$ 400.000 da Prefeitura de Ji, Paraná. Segundo o secretário municipal de saúde, Renato Fuverk, é fácil trabalhar para que a população tenha um atendimento digno e humanitário. Veja bem, a Secretaria de Saúde, você tem que acompanhar, além do dia a dia, dos problemas diários, dos usuários, você tem que ter uma noção administrativa, porque recursos existem, basta que você saiba monitorá-los, acompanhar no momento certo, cadastrar propostas, e esse aqui é um exemplo. Apesar do grande apoio que nós tivemos de todos os parlamentares que nos ajudaram em diversas áreas da saúde, mas essa foi uma obra conseguida através da eficiência e do trabalho da Secretaria Municipal, que soube no momento certo cadastrar a proposta, monitorar, cobrar, fazer o projeto, e hoje está se entregando talvez a maior obra da gestão do prefeito Jesualdo Pires. É uma obra completa de uma metragem aqui, acredito que quase 5 mil metros quadrados, enorme, e que vai atender a população de forma muito eficiente. O centro de reabilitação tem uma área construída de mais de 1.500 metros quadrados, com duas alas de consultórios clínicos com 6 salas, uma ala administrativa, recepção, com sala de triagem, salas para oficinas terapêuticas, uma piscina térmica e oficina de reabilitação que fabricará os equipamentos que forem necessários para auxiliar na reabilitação dos pacientes. Ingrid Ribeiro é diretora do centro. Ela disse que o trabalho já vinha acontecendo em outro prédio. Ela explica como será o funcionamento do CER e que novos equipamentos ainda estão chegando para melhorar ainda mais o atendimento. Na verdade, nós já atendíamos, né, nas áreas de reabilitação física, auditiva e intelectual no CER2. Mas agora, com essa nova estrutura, né, vamos poder passar para a população, para a sociedade, um atendimento de mais qualidade. Vários equipamentos ainda estão chegando, finalizar a chegada nesse mês, né? E essa é a nossa intenção. O trabalho vai continuar, aqui também atendem várias especialidades atualmente. Ainda virão algumas especialidades e é isso que nós... O Centro Especializado em Reabilitação está localizado na Rua T16, esquina com a Manuel Franco, bairro Nova Brasília, segundo distrito de Ji, Paraná. O horário de atendimento é das 7h30 da manhã às 6 horas da tarde, de segunda a sexta-feira. Ok, parabenizar as coisas não tão boas. A gente sempre cobra aqui na programação, porque o intuito é que melhore para a população. Só que as coisas positivas, elas merecem ser divulgadas, enaltecidas também. Parabenizar todos os envolvidos. Quero chamar a atenção aqui da Secretaria de Obras para a região da T18 com a K0. Na última chuva que deu, ontem à noite choveu muito forte aqui na cidade, uma região ali está bastante danificada nesta localidade, T18 com K0. Olha aqui, nós temos algumas imagens mostrando que o buraco já começa a tomar conta. Inclusive, eu quero agradecer a pessoa que enviou aqui, falou que esse serviço foi feito, né, pela Secretaria de Obras, atendendo ao pedido do vereador Edivaldo Gomes, só que na opinião do morador, a secretaria não fez o serviço bem feito, porque aqui, ó, pela lateral, a água começou a entrar e começou a tomar conta. Então, eu peço à secretaria que retorne a esta localidade para refazer o serviço, né? Só fazer por fazer não adianta, tem que fazer para durar. Deixa eu ver, Eduardo, manda um beijão para as minhas filhas. Deixa eu ver aqui, Emanuele, Emily Cristina, também o João Paulo, lá do bairro São Francisco, e ainda a esposa dele, a Lindalva. Obrigado, viu, toda a família vendo a nossa programação. Temos aqui algumas imagens, não sei do que se trata,
Mas vou mostrar aqui, olha, essas telespectadoras vendo a gente nesse momento. Lindas, hein? Beijo para vocês. Não tem os nomes, mas uma imagem vale mais do que mil palavras. Vou ler mais três recados e a gente já segue aí com os nossos apoiadores. Deixa eu ver o que mais. Esse queridão aqui é o Bill Pedreiro. Muito obrigado, Bill, pelo seu carinho. Jefferson Danilo também está acompanhando o programa. Eduardo, pedimos ajuda para uma solução desse bueiro na rua Rio Mamoré. Alguns dias mandamos algumas fotos pedindo uma solução e que a Secretaria de Obras dê um jeito. É o Glaig, do bairro Bela Vista. Glaig, um abraço. Esperar que com essa cobrança aí sua e dos moradores da rua Rio Mamoré, enaltecida aqui pela TV Alamanda, a Secretaria de Obras consiga fazer algo nessa região. A gente vê que é uma situação bem crítica neste período de chuva. Não sei se é possível fazer algo, mas ainda que não seja possível, ir lá e falar com os moradores, não é verdade? Esclarecer o que pode ou, se não puder, o que não pode ser feito. Deixa eu ver aqui. Olha, o Roverson, ele trabalha vendendo veículos. Então, você que tiver a possibilidade, 9233-3013. 9233-3013. Obrigado, viu, Roverson, pela sua audiência. Perdido o documento de uma moto em nome de Marciano Alves Custódio. Quem encontrar a documentação de Marciano Alves Custódio, devolver no 9332-8764. 9332-8764. Amigos do Estofados Rabelo, também vendo a programação. O Jonathan, ele fala que foi terminado um serviço na rua da casa dele, mas ele reclama que fizeram lá o que faz sempre, né? Apenas um raspa-raspa. E os buracos já começaram a abrir de novo, isso na rua Plácido de Castro, entre T10 e T11. É aquilo que eu falei ainda há pouco, Jonathan. Não adianta fazer por fazer. Tem que fazer um serviço para que seja duradouro, porque caso contrário, sai mais caro o molho do que o peixe. Não é verdade? As máquinas têm que gastar novamente combustível, tem a depreciação da máquina, tem a hora trabalho do funcionário. Se fosse bem feito, seria uma vez só e acabou-se. Mas não, né? Então fica aqui a puxada de orelha do município. Vamos falar de Top Caldos? Top Caldos é a lanchonete da sua família, agora melhor ainda porque está presente em dois endereços. A sede fica bem na esquina da Praça dos Migrantes e a filial no IG Shopping, roda comercial. Para você que procura um ambiente agradável e que possa reunir com os amigos e familiares, Top Caldos e Grill é o melhor lugar, com deliciosos pratos típicos, caldos, fast food, lanches, porções e mais. Aos sábados, uma deliciosa feijoada a partir das 12 horas. Ainda servimos aquele chopp Brahma geladinho da hora. Venha você também saborear as delícias do Top Caldos e Grill. Agora em dois endereços, Avenida Monte Castelo no 2 de abril e no IG Shop em Ji-Paraná. É isso aí, confira, viu? Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Olha, agora quem não está gostando nada dessa greve que não chega nunca ao fim são os alunos e também os pais. Nós vamos agora a uma matéria feita pelo nosso repórter Célio Neri, mostrando como está a situação atual desta greve aí, que parece que nunca chega ao fim. Vamos acompanhar. A greve dos professores estaduais, que teve início em 21 de fevereiro, continua forte e com várias ações pelo Estado. De acordo com a professora Regina, a greve vem tendo novas adesões a cada dia que se passa, fortalecendo ainda mais o movimento. A greve continua, o movimento está cada vez mais forte. Aqui em Ji-Paraná, o Colégio Tiradentes fechou 100%, Janete Cleta 100% fechado, José Francisco, Vilela. Hoje nós temos mais professores, que tinha 4 professores trabalhando no Gonçalves Dias, já aderiram mais professores e nós estamos cada dia mais fortes no movimento. Não fomos atendidos em nada, ainda não foi apresentada nenhuma proposta, então nós continuamos aguardando que os governantes apresente uma proposta decente para que os trabalhadores da educação sente, avalie
e possa retornar suas atividades. A professora disse ainda que mesmo com a intervenção do Tribunal de Justiça no movimento, a greve continua. Sim, ele multou o sindicato, né, 100 mil reais dias na questões de greve, o sindicato já recorreu, o advogado Hélio, a advogada Zênia já recorreram, já estão tomando a providência, porque o direito de greve é legal, é garantido na Constituição, então nós entendemos assim que todas as negociações, a culpa de nós estarmos de greve não é nossa, é a última opção, a ação que nós fazemos, a gente já entrega uma pauta de reivindicação, espera negociar, mas o governo não atendeu nenhuma pauta antes que o trabalhador em educação entrasse de greve. Os professores vêm atuando com números cada vez maior nas ações dentro da greve. A professora Regina disse que o Sintero vem elaborando outras estratégias para conseguir o principal objetivo, que é o fim da greve. Mas nós estamos elaborando outras estratégias para ver, né, continuar forte e interferindo. Vamos ver o que o governo do estado apresente para nós essa semana. Bom, essa já é uma das maiores greves que acontecem no estado de Rondônia com relação à educação, né? Com certeza. Nós estamos com mais de 40 dias já paralisado. E o interessante deste movimento é que, assim, não foi apresentado nada. O governo se comportou de uma forma muito com descaso aos trabalhadores em educação. E por isso, ao invés de enfraquecer o movimento, o que que faz? Reforçou. Aí nós estamos mostrando a nossa força, a nossa união e a consciência de que somos formadores de opinião. E ainda consta com o apoio dos pais, de alunos e alunos. Foi muito importante nessa greve que muita gente está nos apoiando. O dia que nós paralisamos a BR mesmo, os caminhoneiros que estavam presentes ali no movimento nos apoiaram, nos deram força, né? Então todo um grupo assim. Temos aquelas pessoas que criticam, como em todo movimento, mas o apoio ao nosso movimento, ele é maior do que as críticas. Até que uma proposta seja apresentada, os professores ficarão de greve. A preocupação é com o ano letivo. Procuramos a coordenadora da CRE, Rosângela Cândido Marum, que disse não poder pronunciar sobre os dias letivos, sem que a SEDUC envie um memorando dos procedimentos. Até lá, professores em greve e alunos ficando sem aulas. Ok, muito obrigado, repórter Célio Neri. Bom, não vou falar aqui, mais uma vez, o que eu venho falando há quase 50 dias, que é necessário ter um entendimento, chamar a atenção dos deputados estaduais. Eu estou ficando rouco, estou ficando sem saliva, estou ficando sem argumento e nada acontece. É uma vergonha. E quem sofre lá na ponta final são os alunos, infelizmente, que podem ter que terminar, concluir o ano letivo de 2018 somente em 2019. Paz, meus senhores. Quero mandar um abraço aqui para toda essa turma, André, Sara e Wanderson, nos acompanhando no Jardim das Seringueiras. Muito obrigado, viu, pela audiência de vocês. Agradecer também ao Augusto César, repórter, apresentador da TV Alamanda de Ouro Preto, mas hoje está aqui em Ji-Paraná, não é verdade? Seja bem-vindo, meu querido. Ele que é o mascote do Ji-Paraná. Pronto, entreguei. Não é mais? Ah, rapaz, eu não sabia. Então quer dizer que você não é mais o mascote do Ji-Paraná. Pra quem não sabe, gente, aquele galinho, aquele galo da BR que ficava fazendo graça lá no Biancão, era o Gugu. Mas, né, eu imagino que ele ganhou alguns quilos. Aí, né, falou, não, olha, vai buscar outros horizontes e tal. Porque a verdade é que teriam que gastar com a nova fantasia. Ou não quiseram trocar de mascote, né? Porque já estava tão gordinho que já não era mais nem galinho, era porquinho do Ji-Paraná. Sacanagem, hein, Gugu? Ó, você é a pessoa que a gente gosta demais, tá? Fica à vontade aí, toma um cafezinho. Greve, tem alguma novidade? Novidade nós acabamos de colocar aí, é que não tem nenhuma. Eduardo, esse bingo é em prol da construção do barracão e sala da catequese da comunidade São Pedro. Estamos precisando de brindes para o bingo. Se alguém puder colaborar, então olha, gente, vou falar aqui. Este bingo acontece agora no dia 7, tá bom? A partir das 7 horas da noite.
vai concorrer a vários prêmios, só que eles continuam recebendo donativos para aumentar a premiação no bingo. Bom, você está convidado para participar e convidado também, se puder, a colaborar de alguma forma. Vou deixar o telefone 9265-5705, 9265-5705, lembrando o endereço aqui da comunidade, fica ali no quilômetro 7, tá bom? Comunidade São Pedro. A produção está me pedindo aí, para avisar vocês de casa, que nós vamos tirar a TV do ar por cerca de 30 segundos para ajustar, né, os nossos equipamentos e aí ficar 100%, tanto a qualidade do áudio quanto do vídeo também. Então é o tempo de eu ir ali tomar um cafezinho, você ir também ao banheiro, tomar uma água, tomar um café, e aí em 30 segundos eu já volto aqui com tudo normalizado, tá bom? Não troque de canal.